Bom dia, pessoal. Bom dia, traders iniciantes, traders iniciados. Viridian Trader aqui começando mais um estudos pré-market. Hoje, uma terça-feira, uma semana antes aí da semana do Natal, né? Semana que vem a gente tem feriado no meio dela, na outra, na semana após a próxima, outro feriado no meio, quer dizer, Natal e Réveillon, respectivamente. E essa época do ano, galera, realmente, eu particularmente, há muitos anos eu costumo tirar o pé do acelerador, né? Principalmente função de um ano aí muito bom, consistente, de ganhos bacanas, né, e tal. Então a gente tira o pé do acelerador. Bom dia a todos mais uma vez, deixe o seu like. A gente, dependendo do que aconteceu hoje no mercado, a gente pode operar, voltar a operar. Ontem ficou, foi claro, né? Abriu em gap up aqui o mini índice, né? E ficou zanzando aqui o resto. Abriu no alvo, inclusive, que a gente cantou aí no, nos comentários do estudo pré de ontem, né? E ficou zanzando aqui até as 15 horas. Ficou impressionante. Pegando stop da galera que estava tentando tradear aqui, né? Você dá compra, ele cai. Você dá venda, ele sobe. Isso é típico de volume mais baixo aqui, olha, né? Então, teve uma batida aqui que deram, uma batida artificial, né? É típica, né? Quando a maioria está com baixo volume, quando entra alguém com volume um pouco maior, né? Isso acontece muito no mercado brasileiro. No mercado americano é difícil de acontecer isso, porque o mercado de lá é muito maior que o nosso aqui, né? Então é difícil manipular, mais difícil, muito mais difícil manipular o mercado americano. E o nosso aqui, com esse volume baixo, quando entra alguém no book com um volume maior, um pouco maior que a média, ele faz isso. Olha, deu uma batida, provavelmente para comprar, e subiu. Por isso que o volume aqui deu uma barrinha de venda aqui, olha, um pouquinho melhor aqui embaixo, que a gente pode ver onde está o meu cursor aqui, né? Depois o volume ficou muito baixo, a gente está vendo aqui, a gente está pelo 60, né? Isso aqui é o volume financeiro total durante a última hora aqui. Aí às 3 horas, em função da notícia da CPMF aí, diz que a equipe econômica do Bolsonaro está estudando, né, uma volta da CPMF ou um tributo parecido com o CPMF, e aí despencou, né? O mercado tava, fechou aqui na sexta-feira nesse patamar, ele estava acima, positivo, né? E aí passou para o terreno negativo, ou seja, abaixo desse patamar de fechamento de sexta-feira, e deu isso aqui. Porém, ele até perdeu aqui um suporte de diário, que eu até deixei aqui. Na realidade, não vale mais, mas eu deixei mais para por questões de memória e de ajudar a entender hoje, nesses estudos pré-market, né? Repito, hoje, terça-feira, 17 de dezembro de 2019, a entender um pouco mais do que aconteceu. E aí tentou voltar para esse suporte, que agora virou resistência, né? Os mercados lá fora não estão tão animados. Ontem, o nosso mercado, no final do dia, até as 15 horas, ele estava alinhado com os mercados lá fora, positivos, todos positivos, fecharam positivo, né? Bolsa da Ásia já tinha fechado positivo, os futuros americanos, Europa e o à vista americano, todos no positivo, fecharam no positivo, e a gente fechou aqui no terreno negativo em função de uma queda artificial. Eu acredito que, se não tivesse saído nenhuma notícia em relação à CPMF, por exemplo, provavelmente a gente continuaria o dia inteiro aqui até o final do dia. Ou seja, talvez aconteça até isso hoje. Vamos ver, o mercado é soberano, ele que manda, né? Então, é isso, galera. Tem uma notícia boa aí, que mais de Brasil, não afeta diretamente a nossa bolsa, mas é de Brasil, né? Que é em relação à questão do fundo partidário, né? O Congresso estava pedindo lá 3,8 bi de fundo partidário para o ano que vem, para 2020, e aí o Bolsonaro ameaçou vetar isso aí, caso seja aprovado, e aí eles voltaram atrás, né, os deputados, particularmente os deputados federais, voltaram atrás e a comissão deixou em 2 bi. Isso deve ser votado em plenário hoje, acredito que vai passar o 2 bi. E aí o Congresso definitivamente entra em recesso, só voltando em janeiro, fevereiro, na realidade, né, ano que vem. Então, é mais um motivo para a lenga-lenga do mercado. A gente não tem nenhum driver doméstico, pelo menos, né? Lá no fronte internacional, deu uma acalmada a questão da China, que a gente já vem falando aí, batendo no, nessa tecla, né? E o Brexit também, finalmente, deve também ter uma aliviada. Então, a gente não tem muitos motivos para ficar exposto a risco, a tomar risco. Eu, particularmente, e sou eu, né? Quem quiser, fica à vontade. O mouse, né? O clique do mouse é livre, né? Na verdade, não é a gente que clica o mouse de ninguém. Eu clico mal, clico o meu aqui. Então, eu não realmente não me exponho, não é de hoje, não é de agora, né? Isso depois que eu aprendi um pouco mais aí sobre o mercado, já faz alguns anos, ok?
Então, é isso. Então, a bola da vez é a CPMF. Curiosamente, o Bolsonaro diz que ele topa desde que troque por outro imposto. Pô, então, isso não dá em nada, né? Essa desculpa não dá em nada. Quer dizer, a volta da CPMF, ela seria justamente para cobrir alguns buracos aí de orçamento que não estão sendo cobertos por uma baixa arrecadação. Então, colocar a CPMF e tirar um outro, vai ficar no 0 a 0? Não deu para entender isso. Então, é uma conversa meio sem fundamento, né? A gente não vê muito isso. Para finalizar aqui o sermão do padre aqui, galera, essa ladainha que a gente faz todos os dias antes de mostrar mercado lá fora, agenda e suporte e resistência do mini índice do mini dólar, a gente volta a dizer que o Ibov está caro, né? Ele subiu muito, né? Eu até diria que essa batida artificial que teve aqui ontem, ela é saudável, né? Você viu que ela ficou zanzando aqui sem força para subir mais, né? Sem volume para subir mais. Então, realmente, quem compra aqui, pelo menos os swing tradados em papéis e tal, escolhe isso e comprar topo. E os swing tradados também em mini índice, né? Por outro lado, a doleta bateram o dia inteiro, né? Foi quem entrou aqui no começo do dia, né? Bateu o dia inteiro. Eu até tinha enxergado uma comprinha aqui de correção. Simplesmente, olhando aqui, olha, as velas de 60, não teve praticamente nenhuma correção. Porém, ele chegou aqui no suporte de diário, essa linha pontilhada azulzinha, olha, ameaçou passar, não passou, né? No final o ajuste acabou aqui mesmo, né? Nesse 40, 58 que a gente está vendo aqui. Então significa que hoje é capaz da doleta dar uma corrigida, porque caiu muito, né? Nossa, ela caiu de sexta-feira de 41,20 aproximadamente para 40,55, quase 70 pontos, 65. É muita coisa para o dólar, né? E a gente não tem um patamar maravilhoso aí de ainda político e fiscal, que deve retomar ano que vem. De qualquer maneira, eu repito, o 40,00 aqui é o próximo nível de suporte, né? E vamos ver o que acontece. Está um pouquinho mais para baixo aqui, que a gente pode até ver, olha. 40 bola, o 40,00 ele é um patamar psicológico importante. E esse 39,89 que é um suporte muito importante também. Bom, galera, vamos dar uma olhada na agenda. A agenda hoje até que está interessante. Vamos dar uma olhada aqui. Bom, a agenda hoje, galera, nossos mercados começam às 9 horas, no né, mercado de índices futuros. Às 8 horas aqui a gente tem a divulgação da ata da reunião do Copom, né, da semana retrasada, né, quando eles definiram mais uma queda de juros. E agora o viés é que é importante, o que é que vem nessa ata? Quer dizer, eles vão continuar com essa queda? Provavelmente não, né, porque a gente bateu o recorde histórico de queda de juros de Selic no Brasil, né? Então, às 8 horas está fora do mercado, então não nos afeta muito. Às 10 horas a gente tem aqui um dois tourinhos, esse Kaplan, que é um dos membros aí do Federal Open Market Committee, né, o Copom lá americano, né, vai falar, dois tourinhos. Às 10h30 a gente tem aqui licenças para construção, que é um indicador importante, para saber se estão havendo mais ou menos construções aí para iniciarem, né? Antes de, para quem não sabe, antes de se começar qualquer construção legal, pelo menos, né? É necessária o pedido de licença, né, de prefeitura, de órgãos ambientais, etc. Então lá não é diferente, né? Pelo contrário, aqui a gente tem muita construção clandestina. No caso aqui são as oficiais. Então às 10h30 a gente tem três tourinhos que podem dar uma chacoalhada no mercado. Tem dois tourinhos aqui, né, junto com outros indicadores. O que mais que a gente tem aqui? Às 11 horas não está aqui, mas tem a publicação da confiança dos empresários americanos, né? Que é de dois tourinhos. Porém, às 11h15, já às 11h15, a gente tem aqui a produção industrial de novembro, né, que são dois tourinhos. O que mais? Ao meio-dia aqui a gente tem a abertura de vagas de emprego, também são três tourinhos, que é muito importante, né? Às 14h30 a gente tem aqui outro membro, que é o Williams, do Federal Open Market Committee. Né? Eles têm vários diretores de várias capitais, Chicago, Dallas, Nova York, e vai por aí afora, né? Que mais que a gente tem? Às 16h15 a gente tem aqui três tourinhos que tem a ver com o Banco da Inglaterra, né? O Carney, que ele vai falar pela primeira vez depois dessa aprovação aí do Boris Johnson, que é o primeiro-ministro, com larga vantagem, na semana passada. Então, por isso que está três tourinhos aqui, ou seja, o que é que o Banco da Inglaterra vai fazer da vida aí após 31 de janeiro, agora quando o Brexit oficialmente será sacramentado, né?
Então, a agenda de hoje basicamente é isso, galera. Uma agenda até interessante. Vamos ver se os mercados movimentam um pouco mais aqui, né? Para ver se a gente faz algum trade aí, alguma coisa que o vale. Repito, eu não me sinto na obrigação de fazer trade nenhum. Porém, a gente está aqui todo dia, acorda cedo, dá uma estudada nos mercados, dá uma olhada no que rola aí, né? Para tentar deixar disponível para quem acompanha nosso canal aqui, na manhã, de graça, na faixa, né? E quem quiser tradear, fica à vontade, né? Eu, particularmente, por experiência própria, estou meio devagar. Então, é isso aí. Vamos ver os mercados lá fora. Ontem, apesar da gente ter fechado para baixo aqui, os mercados estavam animados. Hoje, os mercados já deram uma pausa nesse ralizaço aí de resultado aí de negociação de fase 1 entre China e Estados Unidos. Vamos dar uma olhada aqui, galera, agora nos mercados. Detalhe, né, galera? A gente faz esses estudos aqui com todo prazer, né? Toda satisfação aqui de ajudar aí, principalmente aqueles que têm pedido bastante dicas e ajuda aí no e-mail, né, que a gente tem recebido. A gente agradece imensamente os comentários, claro. Eu até esqueci de agradecer isso. As visitas que o nosso canal tem recebido. E os likes também. Os likes, galera, hoje, eu particularmente, eu acho relativo, né? Like, dislike é uma coisa que não fala muito, né? O importante é comentar, né? Emitir opinião, né? Porque senão fica no vazio. Like, gostou por quê? Dislike, não gostou por quê? Não agrega muito, né? Então, comentário é o que a gente agrega, não para o canal, só para o Bilidin Trader, não é isso. É para quem está participando, né? Às vezes um tem uma ideia, o outro, né, pega essa ideia e leva para frente. É muito, muito interessante interagir, né? Quem não se comunica, se estrumbica, como já falava o velho Chacrinha aí há 500 anos atrás. Então vamos lá. Mercados lá fora. Como eu falei, o rally deu uma pausa agora, né? Futuros americanos aqui negativos, estavam meio 0 a 0 de manhã cedo, mas agora às 8 horas e 13 minutos está nesse patamar que a gente vê aí. SP 500 menos 0,19, o Dow 30 menos 0,27 e o Nasdaq menos 0,12, o que pode sinalizar uma abertura para baixo aqui do nosso mercado, viés negativo. Europa, DAX, Alemanha em menos 0,95, quase menos 0,1%. Londres ontem estava animado, né? Acima de 2%. O FTSE 100 que a gente vê aqui está em menos 26. O CAC Paris em menos 0,58 e Madrid IBEX em menos 0,71. DAX Frankfurt e FTSE Londres são as bolsas mais importantes, que puxam, as duas mais importantes, seguidas de Paris e Madrid. A Ásia, a China ainda bem animada, aqui em mais ponto 1,27, como fechou lá, reloginho vermelho é mercados fechados. Nikkei no Japão fechou também positivo, mais 0,47. Coreia do Sul, acima de 1%, mais 1,27. Austrália no 0 a 0, praticamente, menos 0,04, né? E Hong Kong animado também, mais 1,22. Esse foi o fechamento da Ásia. Petróleo aqui para cima, levemente para cima, que pode favorecer as ações da Petrobras na abertura do mercado à vista às 10 horas, na B3. Porém, galera, o minério de ferro fechou em uma queda de quase 3%, fechou em menos 2,76. É muita coisa. Deve desfavorecer a abertura das ações da Vale, deve abrir um gap down das ações da Vale às 10 horas. Porém, as ações da Vale e de Petrobras têm bastante peso no Ibov, né? Então pode abrir um gap down, depois dar uma corrigidinha. Então, como lá fora também os mercados subiram muito, eles estão em fase de realização de lucro, né? Assim como a gente subiu muito, é natural que a gente, e saudável que a gente tenha uma correção para baixo aí. Vamos ver aqui, galera, finalmente aqui, a gente já viu a agenda, já fizemos o blá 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 inicial, acabamos de olhar os mercados aqui. Vamos olhar os níveis de suporte e resistência do mini índice e do mini dólar para a gente fechar os estudos pré-market de hoje, terça-feira, 17 de dezembro de 2019. Vamos que vamos, deixa eu colocar aqui na tela. O mini índice aqui, galera, fechou no 112.161, ou seja, voltou para aquele patamar de briga aqui da quinta-feira de semana passada e da sexta-feira, né, onde teve esses pavios enormes aqui, né, em função lá do Trump ter desmentido que não estava tudo bem, depois veio a China e falou que tinha fechado o acordo, aí subiu e tal. Então, está nesse patamar aqui. Atenção, é um patamar de briga. É um patamar que, mesmo que abra um pouquinho para baixo, é capaz de ele ficar meio que movimentado aqui, porque o mercado tem memória, ok? Então, repito, fechou aqui no 112.160, o ajuste foi no 112.176, ajuste, repito, no 112.176,
E fechou aqui encavalado aqui com ajuste, fechamento dele. Para baixo, o que a gente vê de suporte? Essa mínima desse pavio aqui de 60 minutos, a gente está no gráfico de 60 minutos, exatamente no 111.920, ok? Atenção, o 112.000, ele foi o fechamento e foi praticamente o ajuste. O 112.000 bola, 112.000 redondo aqui, é um suporte também, né? Então, depois dele, abaixo dele, a gente vê o 111.920, 111.640. A gente tem aqui um outro suporte de diário, linha pontilhada azul. Eu deixei esse aqui, repito, mais como memória, mas o que está valendo, o próximo suporte de diário, é esse de baixo aqui, no 111.420, essa linha pontilhada azul. Logo perto dela aqui tem o 111.370, 111.027, 111.000 bola, naturalmente. Depois o 110.000. 590, 110.600 aproximadamente. Depois os 110.000, 110.300. Só um minutinho, galera. Deixa eu ver aqui. Os 110.360. Abaixo dele, o que é que a gente vê aqui? A gente tem. Só um minutinho. Estou apanhando com o meu cursor aqui, galera. Abaixo dele, os 110.240. Depois, em cima da média de 200 aqui, essa linha. É branca que está aqui, exponencial 200 períodos, o 110.118. Abaixo disso, a gente coloca o 110.000 bola, ok? Para baixo, suportes, ou seja, alvo de quem está vendido, RP de quem está vendido, swing tradados, naturalmente, que não é o nosso caso aqui, né? Ou, eventualmente, a gente pode colocar, dependendo de bandas de bola, em conformação de vela de 5, 15 minutos, pivôzinho de 2, etc., a gente pode colocar distância de médias, é importante. A gente de ajuste, a gente pode colocar uma compra, ok? Para baixo suporte. Para cima, que é que a gente vê de resistência, né? Essa linha pontilhada azul aqui, que era um suporte diário, a gente pode considerar como resistência, nos 112.300 aproximadamente. Depois disso, 112.460, os 112.500, 112.740, 730, 112.800 aproximadamente. Após isso, acima disso, a gente tem essa linha amarela, não tem nada a ver, uma mera seguidora de stop. Depois disso, a gente tem os 113 mil bola e os 113 mil 350. Não acredito que suba tudo isso, mas os pontos estão aí, outros pontos a gente vai cantar no intraday. Vamos ver aqui a doleta para a gente fechar, galera. O mini dólar fechou aqui no 100 e, no, no, perdão, no 40. 63 aproximadamente, ok? E como eu falei, ele fechou em cima. Eu estou aqui pelo 60 minutos. Ele fechou em cima de um suporte de diário, um Snap 382 de diário, que é essa linha pontilhada azulzinha. Para baixo, o que que a gente vê? Repito, ele fechou no 40,63 aproximadamente, essa linha coral, e o ajuste ficou no 40,5833, a linha horizontal preta. Repetindo, o ajuste 40,58,33, né? O que que a gente vê para baixo de suporte? Ainda a linha azulzinha, pontilhada aqui, no 40,60, depois o ajuste no 40,58, depois outro suporte, para baixo suporte. 40,55, depois o 40,40, 40,25, 40,15, outro suporte de diário no 39,89. Atenção, o 40 bola, 40,000, 4.000 aqui, é um suporte, naturalmente. Abaixo disso, a gente só vê um semanal lá embaixo, que não sei se vão bater bastante hoje. A doleta ela está realmente bem para baixo, né? Para cima, o que que a gente vê de resistência? O 40,66, 40,71, 40,74, 40,80, 40,82, 40,86. 49,1, 49,5, 40,04, 41,04, 41 bola, naturalmente, né? O 41,13, 41,20, né? E depois o 41,33. Galera, a gente não acredita que suba tudo isso. Porém, em função da ampla queda que teve ontem, muitos pontos, né? Ele pode dar uma corrigidinha. É isso que a gente tem, né, para hoje nos estudos pré-market. Muito cuidado, o Biridinho não sabe se vai tradear de novo. Se der oportunidade muito clara e muito boa, com volume, com liquidez, quem sabe a gente pode fazer trade. Galera, bom dia a todos mais uma vez. Deixem o seu like. Aqueles que acham que está agregando aqui esse trabalho que a gente faz, acordando cedo todo dia, para ajudar, é um mero prazer, repito, né? E vamos que vamos. Muita calma, repito, nós estamos numa reta final de ano, né, onde a liquidez é muito baixa, volume também, e eu, por experiência de outros anos, não foi muito proveitoso para mim ficar tradando malucamente
nessa época do ano, ok? Bom dia a todos mais uma vez e vamos que vamos. O preço tem de chegar na gente, muita paciência, muita calma ao treinar. Bom dia ao nosso petit comitê aqui, que está menos da metade, porque muita gente já debandou para curtir aí o Natal e Réveillon junto a quem eles mais amam e do que eles mais amam. Vamos que vamos. Até logo mais aí, vamos ver se a gente faz alguma coisa. Se não, paciência. A gente, na página do Facebook, a gente coloca algum comentário aí de final de dia, ok? Abraço em todos.